E aí pessoal, estou de volta depois de um dia de ausência. Hey guys, I'm back after one day absence. Anyway, I'm here. Estou aqui, enfim. Estou esperando o MH. Eu tenho que jogar esse jogo, gente. Eu ia jogar ontem, meu pai do céu. Vamos fazer o seguinte: vou marcar amanhã. Sem falta, amanhã sem falta mesmo. Vou colocar ele na agenda. E eu devo jogar provavelmente 6 e alguma coisa da tarde, 6h30, 6h20. Depende da minha confirmação, mais ou menos nesse horário. Eu falei que ia jogar esse jogo, não joguei. Lançou a nova DLC, Iceborne, tá muito da hora. Os biomas ficam inteiramente de neve, gelo, cascata. Lançou quando? Tipo, foi essa semana agora? E seja muito bem-vindo, Léo. Sempre muito bem-vindo. E como que tá o seu vídeo lá no. Aqui no YouTube. Lá no YouTube, ótimo. Aqui no YouTube. Eu vi que tá com 200 e poucas views, né? E eu vi o comentário lá do Otacano, né? Otaku. Ih, meu Deus. Aí eu não vejo. Calma aí. Não lembro, vixe. Tô tomando aqui um cafezinho também, mas só está um treco-teco aqui. Ah, 6h30 tem uma aula de defesa pessoal, vixe. Então, eu posso tentar, não é garantido, mas eu posso tentar colocar minha agenda para 4h30 da tarde. 3h30 ou 4h30 da tarde, o que que você acha? Tá com 250 views. Caramba, já tá com 250 views? Show! É o seu vídeo mais assistido, se eu não me engano, né? Eu tenho quase certeza que é o seu vídeo mais assistido. Que eu lembro que você tinha comentado sobre. Mais rapidinho. Ah, pronto. Tá com 250 views. Acho que. Gente, do nada a tela do meu computador ficou preta. Peraí, calma. Ah, não, é porque o Mac abriu um outro aplicativo sem querer. Levou um susto que eu tava lendo o chat, tudo ficou preto. Fiquei, gente, o que tá acontecendo? Calma aí, café. Acho que eu consigo, beleza. Então, eu vou avisar com antecedência amanhã pela parte da manhã, mas provavelmente nesse horário está perfeito. O que a gente tem aqui? State of Universe. Que é isso? Previously on Gears. We used to protect Cox settlements. Now we're about to raid one. Raiding is what outsiders do. Lieutenant, you've been busy. Look, our village hasn't had power in weeks. We need this fabricator. I don't care about the goddamn fabricator. You're taking my people. What happened? The short version, the cog is on his way. You promised me you could steal that fabricator without provoking Jin. This has nothing to do with the fabricator. Then what did you do? Jin accused us of taking her people. Yeah, whatever that means. Get the fabricator to the power station and install the inverter. You realize Jin's coming back, right? We need to leave now. Mom! Hey, listen. You need to hide, and then you need to run. Look, you know as well as I do that he can help. Our village was attacked. And my mother was taken. Taken? Dad, you should look at this. Shit. Guys? Thought you said you weren't running from the car. Yeah, that wasn't completely accurate. We need to get through that fort to the abandoned Osborne mine on the other side. Car dumped a few thousand locust bodies in there after the war. If you're
swarms related to the grubs. We'll find out there. Then, I guess we're all alone out here. We definitely found where they're coming from. And where those snatchers are going. My dad's alive, and he's down there. Entendi. No caso aqui ele faz um resumo do Gears of War 4. É basicamente isso. É um vídeo, né? No caso aqui a gente tem créditos e aqui o State of Universe. Vamos só ver esse daqui. Eu provavelmente vou voltar ao modo campanha. É, e talvez, não é garantido, mas talvez eu jogue um pouquinho no modo online também. Vamos lá. E seja bem-vindo, Bolo de Chocolate. Tio Fofux. Bolo de Chocolate estava no canal do Tio Murilo mais cedo. Tio Murilinho. Planet Sarah, things were not always peaceful. For year after bloody year, human settlers fought each other in the Pendulum Wars, a brutal struggle for control over a new energy source called emulsion. After 8 decades of conflict, a coalition of ordered governments emerged triumphant. However, victory by the Khan did not bring peace, because a new threat was coming. Just 6 short weeks after the end of the Pendulum Wars, Locust! The vicious Locust Horde erupted from underground caverns, slaughtering everyone in its path. Locust troops have breached the courtyard. We're on it. What became known as Emergence Day was the start of a new conflict, one for which the human race was in no way prepared. Imagine that. Serving as a gear in the Cog Army, Sergeant Marcus Phoenix became a fixture on the front lines of the Locust War. A legend to other gears. Well, that's one thing we agree on. For 10 years, Phoenix fought in battle after battle. His stature only grew when he was imprisoned for disobeying orders after a futile attempt to save his father, Professor Adam Phoenix. I've come to get you out of here. I've got to save my research. 4 years later, a desperate Cog put Marcus back on the front lines. Welcome back to the Army, soldier. Humankind was losing ground every day. They're flanking! Only one stronghold remained, the capital city of Jacinta. Then, on a mission into the heart of Locust territory, Phoenix made a shocking discovery. The Locust Horde was actually fighting a two-front war. Exposure to the emulsion energy source had transformed ranks of the Horde into a new threat, the Lambent. These monstrosities had been attacking the Locust for years, and so it became clear. Emergence Day was not an invasion. It was the Locust's attempt to escape an even more deadly foe. They're desperate. All this time, we never realized that. Realizing humanity would never be able to defeat both the Locust and the Lambent by conventional means, I'm sorry. Phoenix proposed a radical solution. We need to sink Jacinto before the Locusts leave, not after. By sacrificing the last remaining human city, oceans would flood the underground caverns of Sarah, wiping out the Locust civilization. 2 years later,
Human, Locust, and Lambent survivors alike battled for resources on the surface. So much for diplomacy! Marcus was sent on a new mission after a mysterious message revealed his father was alive and in desperate need of help. I need your help. Fighting across the shattered ruins of Sarah, Marcus eventually reunited with Adam Phoenix. Marcus. Lambency, Adam Phoenix revealed, was caused by the emulsion energy source. It's not a fuel, Marcus. It's a living organism. And so Adam Phoenix had developed the ultimate weapon, a countermeasure that would eradicate emulsion and the lambent threat, and in the process, end the Locust once and for all. There's too many! Hold them off! Just hold them off! In a brutal final confrontation, Marcus Phoenix fended off the vicious Locust Queen as his father readied humanity's last chance at survival. The plan succeeded, father and son triumphant, simultaneously wiping out all emulsion, lambent, and locust everywhere on Sarah. But this time, there was a terrible price to pay. Adam Phoenix had used emulsion on his own cells to study their devastating effects. And soon, father and son were torn apart for a second and final time. Alone and mourning, as the world celebrated the end of the Locust War, Marcus Phoenix saw little hope for the future and nowhere left to go. But after some time, Marcus started a new life with fellow soldier Anya Stroud. Eventually, they had a son, James Dominic Phoenix, better known to his friends and squadmates as JD. As the decades passed, the coalition of ordered governments reformed itself. Human civilization began to rebuild, and the Locust War became a distant memory. Now, 25 years later, J.D. Phoenix has become a warrior in his own right and has uncovered a new threat, a mysterious race called the Swarm. J.D.? J.D. doesn't know what these creatures want or where they came from, but he knows he won't be able to face them alone. Dad! Once again, war has come to Sarah. Once again, a Phoenix will rise to fight it. É, na prática, é só um vídeo informativo, mas, enfim, é interessante, principalmente para quem não conhece a história da franquia Gears of War, para poder contextualizar. There is a context of the franchise of Gears of War, by the way, if you know, if you not know the history. Yeah, the section is Astros, especially previews on Gears and State of the Universe. Anyway, pretty interesting. Gabriel007Gamer, seja bem-vindo. Gabriel007Gamer, welcome back. And how is it going? Como que você está? E Cint, bolo de chocolate, fiz um donation lá pro tio Murilinho. E eu vi que você tava falando de mim lá também. Oh, guys, disclaimer, if you prefer, type in the chat in English, okay, no problem. Start game. E, gente, chegamos a 800 inscritos. Que bizarro. Lembrando que eu comecei a fazer live e foi o quê? No dia 29 de junho. Então, tipo, é um período muito, muito curto de tempo. Eu sou muito grato a vocês. Muito obrigado. Cheguei. Cadê meus aplausos? Esses aqui são aplausos. Eu não posso bater mais porque senão dá retorno no microfone e vai... aí realmente vai estourar os tímpanos de todo mundo. Seja bem-vindo de volta, Tony. Como que você está? Estou de volta aqui com Gears of War 5, dessa vez aqui no modo história. Ontem não deu para fazer live, estava bem corrido. E hoje nós estamos aqui. Overkill... Gente, esse jogo tá incrível, sério.
Vamos lá, robô, abra. Abra de sésamo. E aí, beleza? Beleza. E como que o senhor está? Tava falando agora há pouco, bizarro. Hoje chegamos finalmente a 800 inscritos em um período tão curto de tempo. Eu fico assustado, sério. E sou muito grato. Esse jogo já foi lançado? Sim, foi lançado oficialmente hoje, dia 10. Tô jogando ele desde o dia 5, né? Dia que eu recebi a convite da Microsoft, que eu recebi antes, na verdade, mas dia 5 eu já tava jogando. E hoje ele tá disponível para quem tem um Xbox Game Pass, assinatura, e também tá disponível para PC. Então quem tem PC também pode jogar com esse jogo e também pode jogar com quem tem Xbox. Então em breve, por exemplo, meu amigo americano Morton, que tem PC, vai jogar comigo aqui no canal. O nome disso é Play Anywhere, é tipo, pra você jogar junto. Ai meu Deus. Ah, explodi. Calma. Deixa eu só ativar aqui o negócio aqui rapidinho, peraí. No caso é o ar-condicionado, porque senão eu vou morrer aqui dentro, gente. Tá muito quente, sério. Rio de Janeiro, né? Então já sabe. Olha, é mesmo parabéns para vocês que venham, mas obrigado, eu sou muito grato a vocês. Primeiro que vocês conseguem aturar a minha voz. Segundo, que eu morro pra caramba em vários jogos. Ai, meu Deus. Como eu tava dizendo, né? Morrer em jogos. Ai, meu Deus. Não preciso recuperar a vida, calma. Voltei. Ai, meu Deus, calma. Quer assustar o velho aqui? Bem-vindo de volta, bolo de chocolate. O bolo está entre nós. Recarrega. O vídeo acabou? Sim, acabou. Oh, meu Deus. Ai, meu Deus, reviva-me, porque eu estou indo pro Beleléu. Del. Não delete-me. Obrigado. De nada. Finalmente. Eu tinha colocado o vídeo para contextualizar o modo história do jogo. Dos jogos anteriores, no caso, Gears 1, 2 e 3 e o 4 e 4, para quem não conhece a história do jogo. Capiroto tá ali. Que me atirou aqui? Que me acertou aqui, meu Deus? Jesus, calma. Ai, meu coração. Emoção demais, calma. Pimba. Gente, o que me acertou ali? Acho que ele não acabaria nunca. Como você tá arrumando? Eu tô bem. Bolo de chocolate, e você? Vamos lá, vamos acertar ali, ó. Ah, ele tá lançando esses treco-teco estranho em mim. Eu preciso tentar jogar uma granada, vamos lá. Encontrei você no canal do tio Morrelinho. Pimba. Ai meu Deus, calma que eu tô perdendo vida. Sai da frente. A pessoa fica na frente, você tá dando tiro. É uma coisa muito doida, né? Você tá dando tiro, a pessoa entra na frente, gente. Que coisa estranha. Calma. Ai, meu Deus. Tô atirando errado. Vamos lá. Pimba. Pronto. Finalmente. O que eu ganhei? Nada. Só experiência, né? Yeah, come on. Let's go. Beleza. Boa ideia. Vamos lá. Vamos seguir em frente. Tô bem também. Pera aí que tô compartilhando o vídeo. Opa, obrigado, Tony, pelo apoio, de coração. Tô pensando em dar um sub no Murilo. Boa, tio Murilo merece, gente. Pra quem não conhece, tio Murilo é um canal na Twitch. E ele tem canal aqui no YouTube também. Aqui, ó. Nash TV e... A Tati tá perguntando se eu vou abrir live, já tô em live. Então tá aí, o canal do Tio Murilo no YouTube e o Tio Murilo na Twitch. Oficialmente.
E a live da tia Tati, o bolo de chocolate, você assistiu mais cedo? Você perdeu. É, o Tony tava aqui. Tony, conta pro bolo. Tipo, a gente. Eu literalmente. Eu fiquei 60 minutos jogando uma pista de corrida no Forza Motorsport 7. Terrível, gente. Inclusive. Ah, meu Deus do céu. Capiroto. Inclusive, uma curiosidade. É, domingo, eu fiz 5 lives. Eu joguei GTA V, Rayman Origins e joguei também... O que, que eu mais joguei? Calma aí. GTA V. Gente, eu tô esquecendo as coisas. Eu choro. Foi GTA V, Rayman Origins, Forza Motorsport 7. O que mais, gente? Tá faltando alguma coisa. Eu não lembro, mas Gears of War... Ah, não. Gente, calma. Eu tô confuso comigo mesmo. Ah, Lego Batman 3. Lego Batman 3. E Gears of War 5. Acredito. Olá. Oh, Piotros. Hello, my friend. Welcome back. How's it going? Oh, my God. I'm so confused because you write in the chat. Olá, ok. Olá, como que você está? How are you? Cheguei, tia Tati, você ficou uma hora também tentando achar a rua perdida no mapa do Lego. Não. Mentira. Oh my god. Yeah, there is a boss. Oh god. Oh, I need grenade. Okay, I know I have grenade. I try to eliminate it with my Nasher. That is my favorite gun, by the way. Oh my god. Oh. I know, I prank you. Yeah, hola. Oh my god. Mata boss. I'm doing pretty well. And you? I'm doing pretty good. Thanks for asking. Fico triste porque não recebo notificação. Tia Tati me ignora. Jesus Christ. Ooh, oh my god, revive me. No. I'm dying. Jesus Christ. It is pretty hard. Oh, guys, disclaimer here. Piotrus have a YouTube channel, by the way. And subscribe. I recommend Piotrus and Tia Tachi. With Kaneka Gamer. Está mulch? What do you mean, I'm multi? Because, I don't know. O que você quer dizer com multi? Eu não entendi. Pima. No, I'm not here. Go back. No. Run. Okay. Jesus Christ, many enemies. Okay, Nasher again. Jesus. Ah, okay. Okay, gotcha. Okay, I don't know. Oof. Many enemies. Oh, história. Ah, tô no modo campanha. Now I'm play in campaign mode. Target's down. But disclaimer, it is possible to play with co-op mode. Oh my god. Não é pra chamar atenção, né? Depois chama atenção. No. No. Jesus Christ.
No! Oh my god, man enemies. No, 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 go back, go back. Jesus! What happened? No. Go back. Oh my god. He scared me. Ele me assustou, meu Deus, calma. Cadê? Ah, sério que você... Ah... Tá bom. Whatever doesn't kill you, right? Ah, o capiroto agora vai vir. Ah! Revivo um e morro depois. I revive my friend and I'm dying. Jack, safe. Open. Hold. Jesus Christ, I'm so confused. Okay. And it is so weird. But anyway. Oh my god. I no have idea, to be honest. Eu não tenho ideia, pra ser sincero. Where I... Oh! Okay, I see. Ooh! Racing! Oh god, what happened? No! Oh my god, so fast! No, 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 no. Jesus, so funny. Jesus Christ. Okay, no. It is a trap. Yeah, probably. Okay, I have a Nasher, Snub, and a Nasher. Okay. Nasher, no. No. No, Jesus Christ. Double jump, no. No, oh my god. Eu volto em breve. Oh, Portuguese, take your time, no problem. Oh my god. Oh, did you see? Definitely, I'm no pro player. Oh god. I'm beginning player. You are pro player, Piotrus. Oh, disclaimer. Your Portuguese is better. What happened? I don't know. Ah, okay, okay. Anyway, let's go. Já Tati? Já Tati me ignorou. No! Oh god, no. I have a question, how to eliminate this enemy, because, I don't know. Como que eu vou matar ele? Chatati, como é que eu vou matá-lo? Na cabeça? Ah, o ponto fraco é na cabeça. Corre, Juan! Bug! Bug! No! Glitch! Glitch! Eu fiquei preso na pedra, gente, que isso? Não. Tá profissional no PT. Cadê ele? Pimba! Ai meu Deus, não. Pimba. Não recarregou munição. Ele é. Eu não entendi o que você quis dizer, Tia Tati. Tá aqui hoje. Já jantou? Já almoçou? Já almocei bem tarde. I'm back. Welcome back, my friend. No, Jesus. Headshot, yeah, great idea. Headshot, yep. Defense, right. Pimba, oh. Yep. Oh, disclaimer, Pimba, it is a joke. Oh my god. Yeah, finally!
Uff, Jesus Christ. Ele tá recuperando vida? Não, ele morreu agora. Finally. Hey, Del. I'm sorry, but can't be so long on the stream today. Oh, no problem. Oh, Jesus. 1 a.m. Oh, yeah. 5 hours the difference. No problem, Piotr. I understand you. I really understand you. Because, yeah, time zone. Anyway, the next year, are you going to Poland? I'm excited, to be honest. Ooh, secret. Thank you for understanding. No problem, my friend. I will talk to you later on Discord. And I need to answer you. Sorry for the delay, by the way. Ooh, spring. Or in Brazilian Portuguese, muito obrigado. Thank you so much. Or in Spanish, muchas gracias. Or merci beaucoup. Okay, I need to decode this. Ooh. Oh, gotcha. I'm also excited because I love when someone from other towns visit Poland. Thank you, no problem. And have an excellent day, by the way. Positive thinking. Oh, oof. Jesus. Muito obrigado. Oh, yep. A Tati é pro play também. Tatiana are pro player. Oh, finally. There, got another signal match. That's gotta be the lab. So we've got enough to find it. Gotta run a formal trace? Yeah. You wanna tell Marcus or should I? Let's just get back to the skiff. We can tell him on the move. Secret. Oh, wait. Nope. Como escreve gotcha? Ah, gotcha. É gotcha que você tá querendo dizer? Cara, esse jogo tá lindo demais. Aqui eu tô na neve agora, né? Tem vários cenários. Cloak. New ability found. Jake temporarily cloaks nearby. Scream round shot attacking. Ah, isso aqui é legal pra jogar em co-op. Vamos equipar aqui. Legal, cloak. Equipado. Tem um upgrade. Vamos fazer upgrade. No meu robô. Mas era isso que você queria dizer, Tati? Gotcha? Que é tipo, peguei ou entendi? É porque peguei depende do contexto, né? Você fala assim, ah, peguei. Que é tipo, ah, entendi. Mas você fala, I understand. Você pode usar tipo gotcha. O americano usa muito gotcha, na real. Ah, é assim, ó. Foi bem perto, na verdade. Só faltou o A. Gotcha.
Tipo, sempre que alguém, se alguém falar alguma coisa, você entendeu? Alguém perguntou alguma coisa, você pode falar, oh, gotcha. Tipo, entendeu? É bem mais simples, na verdade. Ao invés de falar, I understand. Ou, I am understand. Você fala, oh, gotcha. É até bonitinho de falar. E acaba virando até um vício, tem que ter cuidado. É tipo, by the way, né? Por sinal. Ah, ok, aqui, ó. Preciso apertar o Y. Olha que irado, eu fico invisível, cara. Olha isso. Cara, que irado. Eu fico invisível com essa habilidade. E aí eu não sou visto pelos lasers. Cara, esse jogo tá lindo demais, cara. E como é que tá a qualidade da live, ô Tati? Espero que o YouTube não derrube, né? Referência ao evento da Apple. Só brincando aí com você. Gente, muito obrigado pelos likes, de verdade. Ajuda bastante o vídeo. E hoje é especial, porque batemos 800 inscritos. Eu agradeço muito a vocês, sou muito grato. A todos vocês. Acho que você vai gostar. Pera, tô esperando. E ó, tem sniper aqui lá. Essa arma que eu tenho não é boa pra longa distância. Tem que chegar mais perto. Pronto, matei um. Foi perto. E essa Kate parece muito você, Tati. Ela muda de cor do cabelo toda hora. Só não faz o round, né? Talvez foi um erro da desenvolvedora. Collision. E a foto de capa, hein, Tati? O que você achou? Vamos lá. Okidoki. Tem um aqui, ó. Vem cá. Pimba. Pimba. Virou poeira. Quer me assustar, meu filho? Pensando que é inimigo? É pra ir pra lá, mas tô curioso. Vamos ver o que tem aqui. Remand from the Ashless. Deixa eu salvar aqui no Evernote que eu vou ver daqui a pouquinho. Peraí. Nossa, agora que. Ah, manda no Discord, melhor ainda. Agora que eu vi que você mandou mensagem. Como assim? Bolo de chocolate dormiu. Será que tem alguma coisa aqui? Não. Só minha tristeza. Seguindo em frente. Adelante. Okay, now I mix the language because I said before in Portuguese and now in English and before. Oh. Okay, yeah. Before in Portuguese and now in Spanish and now in English. Oh my god, I'm so confused, by the way. Sorry. Okay, I have to go. Thanks for the awesome stream today. Bye. Thank you so much, Piotrus, and have an excellent day, my friend. And once again, the Piotrus, he's a great person. Subscribe the Piotrus channel on YouTube. Explain for everyone in Brazilian Portuguese. Se vocês quiserem, tipo, ajudar, se inscrever, dar o subscribe no canal do Piotrus. Ele joga bastante. E agora, nos últimos vídeos dele, ele colocou accessibility de closed captions em inglês. Ele colocou, que óbvio, tá em polonês, mas ele colocou closed caption em inglês. E dá pra você entender muito bem. Ele customizou, ele criou. Ele não colocou no automático, ele manualmente traduziu tudo. I explain for everyone in English, in Brazilian Portuguese, because you are created a custom closed caption, right, for accessibility in English. And once again, thank you so much because, yeah, policy for me is pretty hard for now, but in the future probably
I will... Okay. Anyway, once again, Piotrus, thank you so much, dude. Oh, ele joga muito... aqui no Brasil, gente, é muito famoso o jogo do milhão, né? Oh, thanks for subscribing, Piotrus channel. Aqui no Brasil é muito famoso o jogo do milhão, né? E ele joga muito esse tipo de jogo, tipo o Silvio Santos, né? E ele conhece Silvio Santos, cara, não pessoalmente, tipo, conhece do Brasil, né? Ser bem famoso aqui. E o Piotrus, ele faz esses vídeos no canal dele. E é incrível. Tipo, eu acho divertido, na real. Então... É. Fica aí a recomendação. E é legal, né? Tipo, você vai acompanhando culturas diferentes, eu acho interessante. Ele é da Polônia. Eu acho interessante. E ele me assustou, porque ele já chegou mandando olá. Mas é porque ele pesquisou no Google Tradutor como que se diz hello em português. Já volto. Sem problema, Chatati. Eu sei que você vai me abandonar, mas tudo bem. Eu sou canceriano, mas... Ah, é isso aí. Investigated the area on foot, right? Foi buscar mais sorvete, Tati. Eu já tô aqui com a pizza, só que eu não comi ainda. Viu o nome do jogo? Ignorou, peraí. Que calma. Tô vendo aqui na Steam. Salve aqui nos favoritos aqui no perfil da Steam. Obrigado pela recomendação, Tati. Vou olhar com mais calma. Sempre que você quiser, pode mandar recomendação pra mim, tá? Sinta-se à vontade. Calma aí. Eu realmente gosto bastante de recommendations. Que tipo, óbvio, às vezes o jogo é incrível. E a gente, pelo fato de não conhecer o nome, a gente fica meio que, né, tipo... É igual um jogo que eu vou recomendar pra vocês depois. Quer dizer, eu vou trazer live aqui. Que é o Absland. E tem um outro também que é o... Como que era? Acre Roll. Que é um outro jogo. É um jogo incrível também. Eu vou trazer aqui no canal. E eu tenho certeza que vocês vão gostar. Esse jogo eu vou gostar. Tenho certeza, Chatati. Confio em você. Dá pra jogar até três pessoas? Ah, é três pessoas no co-op? Ah, engraçado, o jogo tá pedindo pra eu pegar o Jack, mas... Eu sei o que é o comando de... Meu Deus.
Cara, esse personagem, a Kate, parece muito você, Tati. Até o cabelo. Só falta o piercing. Gente, eu tô muito confuso. Tá, calma. Aqui é o negócio da rede, né, que tá refletindo. Ele tá pedindo pra eu pressionar o Y e depois, tipo, pressionar pra escanear a área. Mas é o que eu tô fazendo, Jesus. Calma. Ah. Não fiz nada, tá? Não sei como funciona o jogo, muito funciona, mas acho que tem. Só tem co-op. Já tá de outro nível. Quando você conhece uma. Por isso que ela diz que só pode ter uma Tati na vida. Porque já é suficiente. Já é Didi. Já ajuda em tudo. Eu te amo, tia Tati. Em público aqui dizendo você. Gente, eu tô confuso. Será que é esse aqui? Pulse. Tem upgrade? Não tem upgrade. Era isso, gente. Ah lá, tá lá embaixo. Era só trocar o trolho-olhô. Aparentemente não tem... Ah, tá ali embaixo ali. Aparentemente eu acho que não tem que quebrar o gelo. Ou tem. Deixa eu ver o diálogo ali. Não vai ser fácil. Tem muito gelo, é tipo concreto. É uma área de mineração. Uma antiga mina. Tem explosivos. Eu preciso das coordenadas. Obrigado, Marcos. Quebre o gelo entre nós. Meu Deus. Depois dessa, eu não sei nem como que eu continuo. Wow. Old Mine. Vamos lá pra antiga mina. Vamos pegar aqui a base. Cara, mas a Kate é muito igual a Tati, gente. Vamos lá. Eu achei muito legal esse meio que trenó aqui de gelo. Achei muito da hora. Gente, vou ter que andar isso tudo. Vamos lá. Do outro lado. Como ela muda o cabelo? Em customização. Mas é só a mecha do cabelo, muda a cor. Acho que agora tá vermelho, se não me engano. Pena que não muda o cabelo inteiro, né? Se fosse um jogo da Ubisoft, você pode ter certeza que teria como mudar cabelo, camisa. Ubisoft é mestre em fazer isso. Gente, mas isso tudo que eu tenho que andar? Calma. Entendi. Por isso que me lembra muito você. Agora você tá com cabelo azul. Eu fico curioso, porque, tipo... Daqui a pouco, quando você ficar muito mais famosa, você vai fazer literalmente igual certos youtubers aí que pintam o cabelo quando chega a milhões de inscritos, né? Então, acho que pelo visto é pra cá. Vamos lá. Quer dizer, eu acho, né? É, pra cá. Mina abandonada, mina antiga, né? Vamos lá. Tem chance de isso dar certo? Provavelmente não. Lembrando que em breve, assim que a conexão for restabelecida, né, a conexão melhor, eu vou estar jogando esse jogo com o Morton no modo co-op. Vou estar jogando de novo o modo história, mas dessa vez com ele. Sem spoiler, né? Não vou dar spoiler pra ele. E aí aquele lance, Tati, que eu falei com você. O nosso ping geralmente fica bem alto. Porém, fica 130 e tal. Mas como o ping é estável, não tem problema, entendeu? Porque ele fica lá 130, 128, 129.
Não fica dando aquelas osciladas malucas, entendeu? E aí o gameplay é tranquilo. Você nem percebe que você tá 130 ms. 0.1, né? Segundo, menos de um segundo de delay do Brasil para os Estados Unidos. Mas aí tem uma boa notícia. A Google já instalou junto com as outras operadoras um novo backbone, que é um cabo submarino, que liga Nova York ao Brasil, passa pelo Nordeste, vem aqui para o Rio de Janeiro, vai para São Paulo, chega em Florianópolis, que é perto de onde você mora, vai para a Argentina e vai descendo e vai até o Chile. Isso quer dizer que a latência vai ser muito menor, entendeu? Vai ser cada vez mais baixa. Eu não preciso disso, já pinto sem ter meta de follow. Pensei que você tinha escrito meta de folha, eu fiquei, o quê? Quem tá jogando muito esse jogo, sabe quem é? O PJ. Tem que marcar de jogar com ele, inclusive. Teve um desencontro de agenda, mas quase que eu joguei com ele esses dias. Ele é muito engraçado. PJ chega chegando. Oi, tudo bom? Muito engraçado. Buzzkill. E o PJ ama esse jogo. Também. Delta aqui. Quando eu falo Dell, parece marca de computador, né? Quem nunca teve problema com a Dell, né, gente? Vou tentar vir pra cá. Ei, Tati. Salve. A Tati, pra quem não conhece, ela é muito famosa. É uma honra tê-la aqui, inclusive. Ela realmente... Depois que ela chegou no auge da fama dela, é difícil conversar com ela. E ela realmente é aquela blogueirinha que a gente, né, tem orgulho de falar que é nossa amiga. Por mais que, assim, às vezes ela não nota os amigos, mas tudo bem. Faz parte, né? Só acho que meu PC é da Intel. Hello, my friend. Tô no caminho certo, vamos lá. Vão aparecer capirotos aqui, você pode ter certeza. Esse ambiente está muito vazio. Conheço Gears of War. Clássico. Tem alguma coisa aqui? Que às vezes tem algum segredo aqui. Vai cagar. Ó, falei? Tinha algum segredo? Components found, one. Here we go. Vamos lá. Okidoki. Let's try down here. Okay, looks promising. I take it back. Ah, inimigos. Mas deixa nos comentários, você faz curso de inglês? Não, pra ser sincero, eu nunca fiz curso de inglês. Mas a dica que eu... Nossa senhora, quase que eu meti o pé ali na gaveta. A dica que eu dou é quanto mais contato você tiver com o idioma, melhor. Seja ele qual for, pode ser inglês, pode ser espanhol, italiano, qualquer idioma. O maior erro que eu vejo, até mesmo dos brasileiros, é eu quero aprender inglês, beleza, mas se você não tem contato com inglês, é difícil você aprender, sem ter contato. E não ter medo, então meu inglês não é perfeito. Então, eu estou falando aqui, estou falando com um amigo americano, e tipo, eu com outras pessoas também, até no meu trabalho. A dica é você ter o maior número de contato possível no idioma que você quer aprender. Isso é muito importante. Calma. Juan, me deixa com o mod. Então, aqui já tem já bastante moderador, na real. Calma aí. Mas eu agradeço o interesse, mas realmente já tem bastante moderador aqui. No total, só pra você ter uma ideia, são 11 moderadores. Pô, tem uma limitação aqui. Você bebeu vinho? Vinho? Não, eu recebi lote de vinho, né? Tipo, da assinatura, mas não bebi nenhum. Tururu, tem que beber. E Tati, eu tenho que te mandar um presente depois. Toledo aguarde, hein? Ah, Tati, depois eu tenho que falar com você.
Você lembra aquela teoria, foi meio que uma teoria de conspiração que eu disse, tipo, logo em sequência, eu, em privado, né, obviamente, eu tinha falado aquele negócio que aconteceu, sabe, aquela pessoa e tal, e eu até falei ironizando, falei, só falta acontecer com a outra pessoa também, lembra? Tá quase que acontecendo, tipo, tá querendo que aquela pessoa saia do grupo da outra pessoa. Cara, palavra tem poder, sério, eu fiquei chocado agora. Receber informações. Tem um inimigo ali, ó. Ei, caramba, granada. Eita, aquilo ali, se me acertar, me mata na hora. O inimigo, o ponto fraco ali do inimigo é sempre a cabeça, né? Headshot. Pegar aqui munição, cobertura. Cara, a jogabilidade do Gears of War Tati, quando você jogar Gears of War, sério, você vai amar o jogo. É aquele tipo de jogo que realmente é cativante. Estou sentindo uma treta. De fato. Ali a munição. Aqui, ó, Lancer. Esse aqui provavelmente deve ser o Retro Lancer. É. Retro Lancer, a diferença é que tem essa ponta aqui na frente, ó, que você pode usar pra esfaquear os inimigos no jogo. Eu praticamente prefiro o Lancer, né? Tem agora um novo que é o Lancer GL, que é uma arma mais silenciosa e de longo alcance. Ah, curiosidade, se você pegar e recarregar uma vez só, olha só, canto superior, ó. Leva um tempão. Só que se você pegar e apertar duas vezes o botão, só que tem que apertar uma vez, da outra vez tem que acertar exatamente ali no meio. Ou próximo. Recarrega mais rápido, olha só. Viu? Isso aqui o nome é Fast Reload, né? Ou Active Reload. E é divertido, só que você tem que acertar. Se você errar, olha só, vou errar de propósito, ó. Fica vermelho e leva mais tempo pra recarregar a arma. E aí se vê um inimigo na sua frente, você... tá lascado. Aqui, deixa eu ver aqui. Quando eu jogar Gears, você vai estar lá me ajudando. Com certeza. E Gears é um jogo que no início você fica um pouco confuso com a jogabilidade, mas depois que você se acostuma, cara, é outra coisa. Eu não estou bêbado, tá? Já tá, que é doido. E é Didi, dá pra jogar com você. Tipo, você pode estar no PC e eu tô no console sem nenhum problema, funciona. Ou vice-versa. Ou os dois no PC. É, caramba, tem que ter... Sabia que tinha bomba ali, não? É novidade isso. O inimigo agora tem bomba. Aquele tipo de inimigo? Meu Deus. Bom. Enquanto ele abre a porta, é típico, né? Enquanto abre a porta, vem inimigo. Tati, então, que gosta de matar zumbi. Ele é meus comentários. É de graça? Tia Tati, tem que pedir o seu nome em casamento? Ei, meu Deus. Não, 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 não. Revive me, revive me. Obrigado. Calma, troca de arma. Nasher, essa arma que eu usei aqui agora, ela é boa pra curta distância e péssima pra longa distância. É tipo uma escopeta, ela é boa quando tem inimigo perto, somente. E essa que eu tô usando aqui é boa pra longa distância, tá vendo? Cada arma tem uma habilidade específica. E olha lá, se você recarrega no tempo certinho, você consegue, tipo, aproveitar o seu tempo e voltar pra atirar e tentar eliminar mais inimigos. Olha lá, você pode tirar no gelo também, tá vendo? O inimigo, ele morre por asfixia. Esqueci o nome, né? Ah, meu pai, sagrado. Tem... Ah, já sei, peraí, calma. Só agora que eu entendi, eu tenho que destruir esse robô aqui, ó. Que é o cover dele.
Olha lá, olha lá. Caiu no gelo. Eu acho que não... Caramba, olha só que legal. Ele caiu no gelo, o gelo agora volta, né? Ele morreu por completo, vocês viram? Ele tinha um health life dele enorme, morreu. Seria, daria até mais trabalho pra matá-lo, na verdade. Então na prática vai ter melhor. O companheiro aqui ajudou. Vamos lá. Deixa eu ver se tinha um comentário. Não, tem sim. Zumbi, amo. Cara, zumbi é muito bom. Jogo de zumbi. Eu vou trazer qualquer dia desse também de volta. Aquele jogo, Tati, acho que você chegou a ver aqui. Dead Rising. Tava você e o Thiago aqui, inclusive. Aquele jogo de zumbi também é bem legal. Break our hymns. Ah, meu Deus, tem mais inimigos. Calma. Vamos lá. Tem dois daqueles, Jesus Cristo. Calma aí, tem um cara, o solto granada aqui. O cara é muito agora, calma. No bumbum. Ah, que meleca. Acho que agora eu vou morrer. Morri. Porque o outro ali também que poderia me reviver. Não morri? Caramba, meu robô me reviveu. Calma, deixa eu ler. Granada. Eu não tenho granada. O problema tá aí. I don't have grenade now. Não tenho granada agora, tô lascado. Vai lá, revive o cara. Ih, gente, agora eu morri. Já era. Morri. I'm dying. Vamos lá, checkpoint. Cara, essa parte é difícil, viu? Vamos que vamos. Chato, hein? Culpa da Tati. Brincadeira. Esse bicho parece macaco, né? Pelo jeito que eles andam. Só que é uma... Acho que, se não me engano, é o nome... nome em inglês é... Só que é um macaco mutante. É, tipo... Transformou em um monstro. Eu tô todo felizão aquela hora pensando, pô, são só esses inimigos, né? Não tem nada. Esse mais tantos outros. Ah, uma dica, se você não elimina ele completamente e deixa ele no chão, o inimigo, um inimigo pode ir lá e reviver outro inimigo. Parte difícil, gente. Quer dizer, não é essa parte, aquela parte, aquela hora. Eu tenho que acertar. Ah, meu pai do céu, calma. Tem que acertar esse robô aqui, ó. Esse bot aqui, ó. Porém, ao mesmo tempo, eu preciso tentar eliminar esses inimigos aqui, ó. Estão mais perto. E tem que ser rápido. Tá vendo? Nash é bom pra quando tá perto.
Na real, depois que você atira no coisinho, é bem simples, é só atirar no gelo. Tava lembrando de você, Tati, sobre os novos iPhones. Mas que coisa horrível. Que é isso aqui? Mas, gente, só ligar o ar-condicionado aqui, senão eu morro aqui. Você tá até essa hora fazendo 27 graus aqui, tá? Tem uma outra arma aqui atrás, né? Deixa eu ver aqui. Qual que é essa arma aqui? Buzzkill. Nessa arma que tem pouca munição, mas ela é excelente. Você dá um tiro, me revive, criatura. Cara, dá uma raiva. Às vezes o como é que fala? O seu amigo aqui, ele tá do teu lado, ele tinha que te reviver, mas ele não revive. Eu fico, cara, qual o problema? Calma. Vai morrer, criatura, meu Deus do céu. Pô, mas eu vou gravar um vídeo diferente. Qual tipo de vídeo eu gravo? Depende, você vai gravar que tipo de vídeo. Revive o cara. Vai, robô. Calma, preciso de cobertura. Isso é o que? Gameplay? É vlog? Cara, desculpa, toda vez, mas cara burro, cara, tipo, não corre, ele fica ali, vou levar um tiro. Que mula paralítica. Vai, levanta. Ai, é difícil fazer aquele meme do David Jones, é difícil. Preciso destruir essas porcarias desses robôs aqui. Os drones, cara. Gameplay? Boa pergunta. Qual tipo de... Provavelmente você já vai gostar de Minecraft, né? Ou aquele jogo, que eu esqueci o nome. Que eu acho que você joga, se eu não me engano. Que é o Roblox. Nunca joguei aquilo. Mas parece ser legal, pelo que eu vi, né? Pelo pouco que eu vi. Tá. Primeiro robô. Aí agora a gente faz o quê? A gente corre. Por que não, né, Tia Tati? Mas é pra correr pro outro lado, Juan. Meleca, hein? Ai, meu pai do céu. Munição. Calma, nossa cobertura. Calma aí, deixa eu ver que estão aumentando. Roblox. Sério, meu canal tem só vídeo de Roblox. Eu vi gameplay do jogo. Acho interessante, na verdade. Fiz ele cair. Cara, aquele robô ele tinha que... Ah, salvou. Agora tem que fazer ele vir pro gelo. Finalmente, né? Bugou aí, meu filho. A vida não tá fácil, né? Ele bugou ali, gente. Olha lá. Bugs. Esse jogo tem alguns bugzinhos, na verdade. Não vou conseguir matar ele dali, então. Ele bugou, Tia Tati, olha lá. Pimba. Morreu. De qualquer forma. Aqui, ó, se você der mais de um tiro, tá vendo? Ó. Você destrói tudo e depois volta tudo normal, tá vendo?
Granada. Agora sim eu tenho granada lá. Tenho 4 granadas. E depois eu tenho que arrumar alguma forma de recarregar minha arma. Drop shot, não é essa que eu quero. Bug. Ó, entrei no elevador. Ô, esquisito. Vem pra cá, esquisito. Ah, o esquisito não quer subir, então tô indo. Agora ele vem. Eu. Foi rápido, hein, meu filho? Mais bug, hein? Esse aí é ninja. Esse daí é a tia Tati. De novo, gente, quem não conhece, tia Tati tem um canal aqui no YouTube chamado Caneca Gamer. Blogueirinha. Em breve ela vai fazer live no YouTube. E cutuquem ela bastante. Vocês não são Facebook, mas cutuquem ela bastante. Para que ela deixe as lives salvas no YouTube, para que a gente possa apreciar essa beleza, essa esbelta beleza, a qualquer momento. E em breve, quando ela atingir 100 inscritos, ela vai fazer uma dança no YouTube. E também, quando ela atingir 1.000 inscritos, né? A Deus pertence, a futura Deus pertence. Calma, é pra vir pra cá? O que tem lá do outro lado? Vamos ver. Não é possível que eu não tenha nada aqui. Gente, é Gears of War. Alguma coisa tem que ter. E não é que não tem? Gente, o que foi isso aqui? Vocês viram o negócio que spawnou aqui? Ah, tá, foi o robô. Gente, que susto! O robô do nada spawnou no chão. Fiquei, gente, o que é isso? Me deu um susto, eu pensei, gente, é inimigo? Opa, opa, opa! Não prometi nada disso aí, não. Não prometeu, nós estamos estabelecendo a meta aqui agora. Ao vivo. Não, o robô me deu um susto ali, gente. Vocês viram? Eu fiquei tipo, o quê? Ah, item colecionável. Ah, tá contextualizando melhor, tipo, dos poderes, né? Que esse item tinha na crença. E esses itens de proporcionabilidade também. Tipo, mestre do tesouro e tal. É bem interessante, na verdade. Ah, ela tá, ah lá, Kate. Ela tá lembrando da mãe dela. Ah, aquela lá é a mãe dela. Ela tá lembrando. Porque uma parte dos inimigos tá. Tentou infiltrar no corpo dela, alterando o DNA e o sangue dela. E aí ela literalmente fica meio alucinada em alguns momentos. Inclusive, teve um personagem que eu não me lembro agora o nome. Ela acabou matando esse personagem, mas não foi por querer. Ela não chegou e falou: ah, eu quero matar esse personagem. Que era um personagem icônico do jogo. O que ela fez é. Literalmente foi. Ela foi possuída na ocasião e literalmente ela matou o outro personagem. E ela chorou muito depois. Tem live disso aqui no canal. Vai aparecer inimigo, pode ter certeza. O que a gente tem aqui? Mais um item colecionável.
Você até pode olhar meu canal agora mesmo, só tem Roblox, um vídeo de CSGO. Vou dar uma olhada daqui a pouquinho. Esse é CSGO, gente, vocês jogam bastante? Tipo, eu vejo a galera falando de Counter-Strike GO. Meu amigo Morton, por exemplo, não gosta de CSGO. Ele deixa claro, ele fala, I hate CSGO. Ele detesta, ele odeia. Eu fico, gente. Mas eu vejo muita gente, ao mesmo tempo, engraçado. Ao mesmo tempo eu vejo muita gente elogiando. Ah, agora que eu vi, o Tio Murilo entrou no grupo beta. Tio Murilinho. Vê só alguma coisa. Ah, ô Tati, uma informação importantíssima. Você deve ter percebido que lá no grupo, hoje o dia inteiro, né? Provavelmente no seu Discord você não recebeu mais aquelas notificações demasiadas, né, que tinha antes. Peraí rapidinho. Tô tomando café. Aquelas notificações exageradas, né? Tipo mais um, mais dois, em vermelho. Só ficou aquele ping, aquele iconezinho, aquela bolinha branca, e ficou bem melhor, né? Tipo, não fica, tipo, literalmente fudando o servidor e fica notificando desnecessariamente todo mundo. E até minha própria live, né? O pessoal pensa, mas sua live você vai deixar, né, Juan? Não, minha própria live também eu tirei. Como eu falei, só vai ter aquela menção everyone somente em casos assim, muito extremos e casos que eu preciso alertar alguma coisa específica. Ou até mesmo a questão do sorteio. Ah, fulano tal, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Entendeu? Olha que delícia, hein? Isso aqui que você tá vendo aqui, ô Tati, é um inimigo aqui dentro. Sendo formado. Tipo um casulo. Olha isso. Isso é clássico de Gears of War. Todos os Gears of War têm isso. Todos, sem exceção. Desde o primeiro. Eu tô soldado nível 4, ainda comecei ontem. É porque eu vejo uma galera falando de Counter-Strike. E eu fico curioso, porque eu fico... Ué, gente, mas esse jogo é tão antigo, até hoje tem muita gente jogando. Tipo, eu fico pensando, deve ser muito bom. E é da Valve, né? A mesma dona da Steam. Tá, isso aqui é um jornal informando a mesma coisa. Aqui tem um item especial. Mais uma coisa pra cá, não. Vou passar a chamar Kate agora de Tati. Me lembra muito a Tati. Só que a Kate não tá com a chinela, graças a Deus, né? Isso é que eu chamo de consciência. Olha isso, lindo. Olha lá. Viu ali? É um inimigo em formação. É um pouquinho nojento, na real. Eu matei o inimigo ali. Tudo que vocês estão vendo aqui é um inimigo em formação ali dentro. Aqui tem outro inimigo, ó. Aqui, ó, aquele negócio preto aqui dentro. Só que se você atira, o inimigo sai daqui dentro e vai pra cima de você. Aí você tem que matar. Ou você morre, né? Porque primeiro você não tinha que ter atirado, mas enfim. Juan 800. Sim, sim. Eu agradeci no início da live, sou muito grato a vocês. Chegamos a 800 inscritos, gente. Gratidão mesmo. Em especial pra quem tá aqui agora e também pra Tati, que deu um super apoio depois que aconteceu aquela questão com a Twitch. E foi bem, tudo bem rápido, na verdade, né? A Tati se lembra muito bem. Foi no dia 28 de junho que isso aconteceu. E eu tinha falado, olha, mas amanhã eu queria fazer live de Mario Maker 2, né? Que é lançamento. Consegui fazer live e fui bem tranquilo. Falei, então tô indo pro YouTube. Tá te lembrando? Tipo, foi muito... Eu já tinha esse canal no YouTube desde 2013, mas eu não fazia live, né? O que eu tenho até hoje aqui no canal também são vídeos privados da época de escola, né? Vídeos de... como é que se diz?
mostra cultural e mais. Cara, nossa senhora, esse boss é um porre, gente. É sério, é um porre de matar. Em todos os Gears of War. Eu já chego morrendo. Não. Me engoliu. Agora o de fora tem que atirar em mim. Atirar em mim não, atirar no monstro pra... Eu tô dentro dele. Não sei como foi a infância dela. Aliás, não se sabe. Se não sabe como a infância... Calma aí. Olha lá, ele é o amigo que atirou nele. Ataquei uma granada. Ai, meu Deus. Aqueles macacos estranhos. De novo, parar dentro da barriga do troço aqui, meu Deus. E eu morri. Ah. Vamos lá, Tati. Você é valente. Você é a Kate aqui. Não é a Kate Perry, mas vamos lá. Ah lá, foi exatamente aquilo. Ela destrói o... Uma coisinha ali, né? Tipo... Aqueles casulos ali, aí os inimigos caem. Vem pra cima de mim. Vamos lá, me revive, cacete. Cara, dá uma agonia isso. Tipo, o amigo tá do teu lado, ele não te revive. Ele deixa você morrer, cara. Isso é muito ruim. Agora ele vem, ó. Tipo, aí, literalmente, ele tá do teu lado, ele... Não quero. Ele dá uma daquelas. Tipo, eu não quero. Não me lembro com detalhes, mas lembro. Eu tô confuso. O que você não lembra? Ah, você tá falando de você, Tati? Da sua infância? Ih, gente, virei poeira aqui. Calma. Eu morri! Gente, está tão triste. Vamos lá de novo, né? Pela 90ª vez. Vamos lá. Olha lá, a Mid está do teu lado. E eu quase que fui parar agora dentro da barriga. Do bicho aqui. Eu vou parar dentro da barriga do bicho. Né? Ou não? Vocês viram que às vezes o seu amigo demora aqui pra te reviver? E esses bichos que estão. Esses macaquinhos que estão terríveis, viu? Tentar pegar a distância pra balancear minha vida. Poético isso, né? Pegar a distância pra balancear minha vida. Ih, eu tenho que destruir isso aqui, ó. Se eu não salvo o amigo ali. Eu morro da mesma forma. Tipo, a partir da... Que ele não pode morrer. É engraçado isso, né? Você pode, mas ele não. Ó, de novo. Revive. Não conseguindo. Vambora. Vai na fé, irmão, que dá. Vi um negócio azul aqui, já vou recarregar minha arma. Vamos lá, recarrega. Ai, cacete. De novo. Pronto, morreu. Finalmente. Virou poeira. Depois de tantas vezes que eu morri, né?
Gente, esse inimigo, ele tem literalmente em todos. Não, em todos. Não, desde o Gears of War 3. Até agora no 5. Eu acho que esse inimigo é o mais chato de todos. Sério. De todos mesmo. At all. Desde o Gears 3. Na minha opinião, é o mais chato. É o mais chatinho. E você, o Gabriel 007? James Bond? Você gosta de Gears of War ou não muito? Em breve a Tati já saiu daqui, mas em breve eu queria jogar com a Tati. Seria muito, muito da hora jogar com ela. Lembrando que esse jogo está gratuito, entre aspas, com o Game Pass, e esse jogo lançou oficialmente hoje. Eu já tava jogando ele já há um tempinho. Pra mirar ali e chamar meu robô. Vai lá. Ah, tá. Vem mais inimigo. Tá bom. Vou pegar meu Nash. Vão vir muito inimigo agora. Tá. Salva os abriguinhos. Tá, matar esse macaquinho chato aqui. Tentar chegar perto. Ai, meu Deus, não. Coisa chata. Não é coisa chata, gente. Vamos lá, me revive. Vem logo. Ai, que raiva, cara. Ai, morri. Morri pra um macaco, gente. Eu morri pra um macaco. Macaco mutante, mas já. Ainda bem que salvou, né? Se tivesse que destruir de novo aquele inimigo, eu choro. Nossa, agora os macaquinhos vieram pra cá. Eu gosto de Tiffany. Bom, lendo o idioma da Tati, você já tá falando de Titanfall, né? No Tatianês. É que é assim, né? A gente tem o português e tem o tatianês. Vambora. Seguir em frente. Cobertura. Cobertura, mano, não é pra pular pra... Não, eu falo cobertura, eu vou e pulo pra frente mesmo. Que alegria, né? Total proteção. Famosa proteção vai com Deus. Proteção de novo. Meu Deus, não. Ih, caramba, dois. Ai. Vem logo, me revive. Senão ele vai matar. Aí, ó, o infeliz, olha, ele morreu. Agora já era. Já era. Quando os dois, tipo, o outro infeliz, tipo, o bobalhão, ele não corre pra me reviver, mas ele vai e deixa, tipo, já era. Não tem o que fazer. É só chorar. É difícil, velho, é difícil. Parece fácil, mas não é. Calma. De onde esse macaco se spawnou, gente? Que isso? Vamos lá.
Gente, eu atirei. Ah. Bugs. Eu juro que eu atirei. Aí, o amigo do teu lado, ele não te revive. Ai, meu pai sagrado. Vamos lá, carrega. Oh. Amigo do teu lado, ele tá dormindo. Vambora, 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 que tá acabando coisinha de vida ali. Sai, macaco chato, sai, cai fora. Tá acabando o tempo. Gente, olha a quantidade de macacos, gente. Não. Tem ofensa ao zoológico, gente. Não é aqui? Aí. Ah. Tio bolo. Olha lá, 400 vai dar ruim, vai explodir o troço. Olha lá, o amigo do teu lado. Presta atenção, tipo, que bizarro. Olha lá, explodiu tudo. Eu voltei agora pra ficar. Ixi, tem uma péssima notícia, tio bolo. Daqui a 5 minutos eu vou estar encerrando a live. Esse tio bolo. Tio bolo dorme. Vamos tentar mais uma vez, né, gente? Ah. Vai começar tudo de novo? Ai, gente, eu choro, sério. Ai, macaco, macaco chato. Gente, eu vou só ignorar, vou só focar nesses grandalhões aqui, ó. Que eles são os que mais me atacam. Quer dizer, não os que mais, né, mas os que mais dão dano. E eu vou tentar, nada garantido, sair correndo igual maluco. Porque, tipo... Ah, sei lá. Hã? Gente, mas o que explodiu aqui, meu Deus? Não entendi. Por isso mesmo, kkk. Ah, meu pai, eu já decorei a fase já. Olha lá, o amigo aqui leva 10 mil anos pra correr até você. Ele tá te vendo, ele tá do teu lado. Mas não, deixa você morrer. Ai, ai, ai. Oh, vida. Culpa do bolo de chocolate. Macaco chato, sai fora. Vambora. Os macaquinhos são chatos, viu? Eu chamo de macaquinho, mas tem um outro nome, gente. É que eu não lembro. Vamos lá. Nossa senhora, olha isso. Meu Deus, onde está indo? Eu agora estou muito confuso. Ah, gente, para onde estão indo? Não está marcando para vir para cá, meu Deus. Não estou entendendo. Tem uma porta aqui, isso? Ah, porque tem inimigo aqui. Tá infeliz aqui. Pronto. Eu pensando que o jogo já tá bugando de novo.
Na minha opinião, esse jogo não tá, igual o pessoal fala, tá cheio de bug. Não, não tá cheio de bug, gente. Isso aqui não é Ubisoft. Mas poderia estar um pouquinho mais polido, mais otimizado, eu diria. Isso, assim, na minha opinião. Minha humildezinha opinião. Finalmente, depois de 10 milhões de anos, eu consegui. Calma aí, rapidinho. Passar essa parte chata. Tô feliz, tô feliz. Agora tem que seguir, vamos lá. Tá, agora os animais capirotos. Ah, esses macaquinhos. Ah, penso que acabou. Tem mais. Beleza. Detesto esse inimigo. Vem lá, me revive aqui. Vambora. É mais macaco chato. Gente, esses inimigozinhos são muito chatos, sério. Morri. Por conta do infeliz ali que tipo ficou boiando. É mais divertido, gente. Um disclaimer aqui. É mais divertido se você estiver jogando em co-op. Porque em co-op esses problemas não acontecem. Seu amigo ele vai te reviver. Aqui no modo com inteligência artificial, tipo, no nada o amigo tá do seu lado. Isso aconteceu comigo várias vezes. E não é nesse jogo especificamente. Então não é um bug desse jogo. No Gears 4 acontece a mesma coisa. No Gears 5 aqui tá acontecendo a mesma coisa. Então não é uma coisa nova, sabe? Isso no passado já acontecia. Eu não sei dizer se é proposital ou se não é. Realmente fica a dúvida no ar. Susto, pensei que era inimigo também. Deixa eu carregar as armas. Imagino, mas calma, vou abrir minha live aqui daqui a pouco. Ah, você abriu live no YouTube agora? Ah, é, Tchantati? Eu já vou estar encerrando minha live aqui, já vamos bater quase 2 horas de live. Cara, esse jogo tá lindo demais, sério. E o legal é que cada... Eu tô ainda na parte de neve ainda. Tem deserto, tem áreas de floresta intensa. Acho que você vai se lembrar de eu começando o jogo, começando numa floresta. Eu acho muito legal. Não é pra abrir isso aqui não? Ou pra vir pra cá? É, aparentemente é pra vir pra cá. Vambora. Certain life experience, tá. Ah, tá. Beba água. Com certeza. Vou só passar essa parte aqui, vou encerrar a live. Calma aí. Que era onde eu tava antes, né? Tô só voltando.
Olha lá, é muito parecido com a Tati, cara. Nossa, vocês viram esse bug, gente? Bug de animação? Não deu o load completo, tipo, da transição de animação do nada, eu pum, fui teleportado lá pro outro lado. Ó, vamos voltar pra cá. O jogo em termos de otimização tá lisinho, ó. 60 frames, no caso estou rodando em 4K. E aí na live tá indo em 1080p 60. Marcus, we found phosphorus fuel. Del thinks it'll get us through the ice. No, Del knows it'll get us through the ice. Porque eu também tenho que pegar checkpoint pra salvar o jogo, entendeu? Que é automático. Yeah, that's the rumor. Delta out. No, that ice isn't going anywhere. He could scout around some more. I'll take that under advisement. Oh man, now you sound like Marcus. No, this sounds like Marcus. O jogo também meio que dá uma pista pra você saber onde você tá, tipo, com essas... Com esses trilhos aqui. Não, não é trilho, na verdade. Como se fosse uma pista, mas de gelo aqui. Achei isso bem interessante, na verdade. Eita, passei. Gostei desse jet ski. Eu também. Falar eu também, você lembra daquele meme brasileiro? You're about to leave, you're not to return. Ah, ele tá dizendo se eu tenho certeza, se eu quero ir pro vale, que não tem como... Vamos prosseguir, que não tem como voltar agora. Tem um meme muito, muito antigo, na verdade, desde 2014, 13. É uma propaganda, né, tipo... E aí o garoto, sem nenhuma empolgação, ele fala, eu também. Não sei se você chegou a ver já uma vez, que é tipo, é um negócio de escola, alguma coisa assim. Ah, eu gosto do curso, eu tô muito feliz, é o garoto. Eu também. Ah, mas vê se não parece a Tati, gente. Igualzinho. Eita, meu controle está vibrando. Conquista desbloqueada. Cara, esse jogo é lindo, né? Ok. Qual o meme? Era um meme antigaço, tipo, eu também. Era um garoto que... Eu lembro que era uma propaganda de escola, alguma coisa assim, de curso técnico, sei lá. E aí do nada, todo mundo falava, ah, eu tô muito satisfeito, eu gosto muito da escola. Aí o garoto do nada, ele chegava e falava, eu também. E olha com uma cara bem séria e fala, eu também. É muito engraçado. Mira, get out of my head!
Tá vendo? Ela tá sonhando. Quer dizer, ela não tá sonhando isso tudo não, tá, gente? Tipo... ali ela literalmente viu coisa. Ih, meu Deus, eu tinha que ter usado aquele... ah... a gente tem usado aquele poder de invisibilidade. Fazendo tudo errado, né? Ah, enfim. Pessoas do meu Brasil varonil, como diria Leonidas, eu estou me indo agora, vou encerrar a live. Tia Tati vai fazer live no canal dela, Caneca Gamer, eu vou colocar aqui. Enquanto o YouTube ainda não tem raid, a gente vai no modo manual, que é tipo, clica no link e vambora. É... que gambiarra. Gente, eu agradeço muitíssimo a vocês de novo pela companhia, especialmente a Tia Tati e todo o pessoal. É... e também a marca de 800 inscritos, é uma marca assim, bizarra, insana. É, lembrando que isso tudo começou no final de junho desse ano, então tipo, nós estamos o quê? Hoje é dia 10 de setembro, então um período muito curto de tempo. Eu realmente estou... é bizarro, é sem palavras ao mesmo tempo impressionado, né? E é aquela famosa expressão, né? Fazer de um limão uma limonada, né? Quando a vida te dá essas coisas, no caso a Twitch. E eu estou bem feliz no YouTube, para ser sincero, porque os vídeos, quando eu encerro a live, eles mantêm, né, tipo, eles são vídeos, e mais pessoas conhecem o canal, mesmo eu não estando fazendo live, eu recebo likes, comentários, visualizações, isso na Twitch você não tem, porque é algo só do momento, né, o YouTube, ele pega tanto a galera que vai fazer live, quanto a galera que assiste vídeo, e naturalmente, como o YouTube antes de ter live era só vídeo, né, gravado, é o público mais consolidado aqui na plataforma, mas é isso. Agora vou explicar pro pessoal em inglês, vou encerrar a live. Guys, thank you so much again for watching my YouTube channel. I really appreciate it. Now I send a manly raid for Tatiana. She is my friend. And she is have Caneca Geek Gamer on... Caneca Geek Gamer... Caneca Geek Gamer... Jesus Christ! Caneca Geek... Jo. Caneca Gamer's channel on YouTube, right? And I recommend you subscribe and watching the live stream now. Anyway, guys, thank you once again. Thank you so much for watching my YouTube channel. I appreciate it. And remember Jesus Christ, what happened to me? Because now I mix the language. Anyway. Remember, like this video, it's very important to improve my YouTube channel, right? And I really appreciate it. Once again, thank you so much. And see you next time. Peace.